É aqui, ó. Se ajeita lá. Lá em cima, olha pro olhinho. Fica apertando X. Ó. Mandei. Aí, foi. Então vamos lá, galera, vamos lá. Sincronizou lá, né? Tô melão, hein? Sincronizou a pedra ali, né, mano? Vasculhei muito esse lugar aqui. Ele é bem fácil, tá? Bonito esse livro. Não sei se tem alguma coisa escondida por aí, algum livro, alguma expressão, alguma coisa, não sei. Rainha Lemúria, eu acho que é. Rainha Lemuriana, alguma coisa assim. Está pronto, velho? Você já tá aí. Bora. Trancou, né, aqui dentro. E agora? Porra, para, mano. Aqui, ó. Aperta no trono dela aqui, ó. Aperta aí no trono dela, X.
pra gente fazer a armadura da realeza lemuriana. Cadê? Madeira, da armadura de guerreiro lemuriana e pique lemuriano e espada lemuriana. Agora, né, tem que ir lá pra você pegar essa chave aí, você tem que conversar com a mulher lá. Não presta pra nada não, mas vamos lá pra você conversar. Essa chave aí que você pegou. Essa chave aí que você pegou. Vamos lá, né? Pra ficar a dungeon completa. Mas você nem veio. Vem, criança. Vem. Vem cá, criança. Vem comigo aqui, criança. Que eu vou te ensinar o bagulho completinho, fio. Você falar assim, ó, agora sim. Você não falar que ficou coisa pra trás, não sabe o que, que essa chave faz, não sei o que. Não, é completo. É esse aqui, ó. Vai lá, é esse aqui, esse azul aí. Pode ir que eu tô indo. Vai lá. Fui. Você não quer ir, ó? Você não quer ir, eu vou. Vem. Então vem. Você veio, véi. Aqui, ó. Bora. Tem que ir na cidade do Conan pra você usar essa chave aí. E aprender outra armadura lá. Aprendeu uma armadura lá. Vai conversar com a verdadeira mulher lá. E aí, meu parceiro? Oh, foi mal. Quase que eu caí ali. E aí, meu jovem? Só alegria, não?
tá vindo ou não? Se perdeu aí? Vem cá! Sua alegria, Vinis! Choques! Choques! Tá vindo, velho? Vem, fião! Vem pra você aprender aqui! Essa chave você vai abrir aqui, ó. Essa porta meio aberta, aí você consegue abrir com a chave. Pegou a chave lá? Só apertar na porta aqui que ela fica bamba. Aí. Aí você pode entrar aí. Entra! Você abriu a porta, entra pra você conversar com a mulher. Aquela aqui, ó. Aperta conversar. Essa chave serve pra isso. Ela vai contar a história dela pra você. Tem que abrir pra tirar nós daqui. Em cima do teatro que você vai prender uma armadura. Abre aqui pra nós sair agora. Abre ali pra nós sair, mano. Não é aqui não, aqui eu só fui ver. Aí, pula a porta. Aí, aqui em cima, ó. Aqui em cima tem uma armadura pra você prender, ó. Aperta nesse elmo aqui, ó. Aperta X nesse elmo aí que você vai prender a armadura, ó. Olha lá, armadura de caçador de relíquia. Bot? Não, mano, esse aqui é um jogador. Ele é play. É o Wagner Martins. E assim se completa a dungeon da Rainha Lemuriana. Agora é só ir embora. Ah, vamos ali fazer a dungeon do escorpião então, vai. Pra não ficar uma dungeon só. Vem cá, vem cá, vem cá. Vamos fazer a dungeon do escorpião. Cadê você? Só pra não ficar. É, estamos perto mesmo. Nós estamos aqui. Fortaleza de pau. Aqui, ó. Mina de prata abandonada, é lá que nós vamos. Pera aí, mano, tem uma cozinheira ali, ó. É mulher aquilo ali. Pera aí, não vem não. Segura os lacaios aí.
seus lacaios aí, que você é mulher. Não, seus lacaios vai matar, mano. Cara, é difícil. Gente, eu tô falando, mano. Deixa eu ir lá levar ela rapidão e já volto. Quer ficar aí mesmo? Fica aí mesmo. Mano, você não tá no roxinho, mano? No roxinho. Era pra ter dado tempo pro seu vizinho. Quase matou a mulher. Falar nada pra você não. Mulher, eu levo pra casa, filho. Se fosse homem, tudo bem, podia matar. Mulher não. É tudo mulher. Tô voltando aí. Bora! Tem que controlar seus lacaios, mano, senão vai matar todo mundo. Ali costuma ter ferreiro, hein? Tem que passar aqui de novo, não tem jeito. Dá uma chave. You've got no chance.
meaningless as your life. Já pegou a chave do bagulho? Não deu nem tempo. Tá ligeiro, hein? Se eu não me engano, é aqui, ó. Aqui mesmo. Tem o TP do cara ali. Ah, saí. Um monte de coisa em volta ali, eu não sabia para que lado ir. Tá lá. Não tem muito segredo não, viu, mano? Só embora. Da fissura da prata, vambora. Não pode ver uma barrinha de prata. Pega suas coisas aí, vambora. Aqui é cristal, mas não tá coletando cristal. Tá com defeito, só coleta na mão, mano. Não tá coletando, mano. Coletou minério. Tá coletando, certo? Era coletar isso aqui, ó. Olha lá. Coleta. Você tá aí? Você tá onde? Cadê você? Bora!
Vou matar esses dois escorpiãozinhos aqui, pra eles não ficarem enchendo a paciência. Aí você fica aqui, tá? Fica aqui, ó. Não vai lá não, que eu vou chamar ela aqui fora. Tem uns bagulho aqui, os baús tá bugado, ó, tá em saquinho. Era pra ter os baús. Eu não sei o que aconteceu aqui não, mano. Aconteceu alguma coisa que bugou. Ó, aqui tem uma tábua. Se obteve peçonhenta da rainha escorpião. Aqui você aprende a fazer o veneno, tá? Dela. Aqui, ó, na tábua. E era pra ter um baú de arma lendária, mano. Tô achando que passaram aqui, bagunçaram tudo o bagulho, mano. Era pra ter uns baús lendários aqui nos dos lados, ó. Passaram aqui, bagunçaram. Viu que os baús tá em forma de saquinho? Acho que fizeram alguma coisa. Vamos! O que, que você vai fazer? Bora! Bom, é isso aí, a dungeon é isso aí. Eu vou nessa. Aí aqui, ó, saída. Tudo em ordem, né? Prendeu aí. Você sai no mesmo lugar que entrou, ó. Tranquilão. Agora eu vou pra casa. Thank you.
Aí você veio? Nossa, você veio, eu vou de perto. Você vai farmar, né, mano? Mano do céu, como que vocês sofrem? Já era. Agora eu vou embora, hein? Aí a dungeon. Prendeu.